estava com Deus Criador, o Verbo também era Deus. Das alturas desceu para ser Redentor, trazendo a justiça dos céus. Cristo, o Verbo dos céus desceu, foi feito carne e vida nos deu. Veio ao mundo a fim de vencer, cheio de graça, verdade e poder. O Verbo de Deus entre nós habitou, aqui sua glória se viu. Unigênito, Filho de Deus se mostrou, depois para a glória subiu. Cristo, o Verbo do céu desceu, foi feito carne e vida nos deu. Veio ao mundo a fim de vencer, cheio de graça, verdade e poder. Receberam Jesus, o Senhor, estão reservados os céus. São herdeiros da glória com seu Redentor, são todos nascidos de Deus.